Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo manhã desta sexta-feira já está no ar. O policial militar se apresentou ontem na Delegacia de Homicídios para prestar esclarecimento sobre a morte de uma mulher na Cidade Nova, Zona Norte. Os detalhes deste assunto com o repórter Bruno Fonseca. É isso mesmo, um soldado da Polícia Militar se apresentou na tarde desta quinta-feira na Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros para prestar esclarecimentos sobre a morte de uma mulher que foi encontrada apenas com trajes íntimos na rua Jurunas, na Cidade Nova, Zona Norte da capital. Segundo a assessoria da Polícia Civil, o homem informou durante o depoimento que estava com a mulher em uma motocicleta, quando ela sacou a arma dele e atirou contra a própria cabeça. Ele ainda relatou que os dois mantinham um relacionamento, mas que era apenas a segunda vez que eles estavam se encontrando e que no dia do ocorrido os dois tinham bebido muito. Por ter se apresentado espontaneamente, ele foi liberado após o depoimento. A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros investiga o caso. Eu volto com você no estúdio. E também na Zona Norte, um homem foi executado com 21 tiros no Monte Pascoal. Anderson Sarmento Picanço, de 28 anos, foi morto na porta de casa, na rua Rouxinol, no Monte Pascoal, na zona norte da capital, por volta das 6h15 da noite. Segundo informações da polícia, dois homens chegaram em uma moto na casa de Anderson, pediram água e efetuaram 21 disparos contra a vítima. Ele já era ameaçado de morte. 21 dos disparos, 6 atingiram a boca da vítima. Segundo testemunhas que estavam no local, ele morava ali há 2 meses com a família e que ele bebia muito. Ninguém quis gravar entrevista. A polícia também informou que ele era acostumado a furtar. A suspeita é de um possível acerto de contas por dívidas. O Instituto Médico Legal fez a remoção do corpo. A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros investiga o caso. E na Zona Sul da capital, a família de um menino de 4 anos denunciou o padrasto por suspeitar de estupro. A mãe sabia de tudo, mas não procurou a polícia. O padrasto foi ouvido durante toda a manhã na Delegacia de Proteção à Criança. A mãe também prestou depoimento. Para preservar a vítima, não podemos mostrar o rosto de ninguém, como exige a lei. Mas a mãe admitiu que houve violência sexual. Ele não é uma pessoa ruim. Ele pode até agir dessa forma. Eu nunca vi esse homem nem sequer abraçar o meu filho de uma mal forma. Bêbado? Eu não sei. Ele usa drogas? Não, ele não usa drogas, ele não estava bêbado. Ela disse que não denunciou porque teve medo de perder o emprego. É o único jeito que eu tenho, é a única forma de eu sobreviver, o meu emprego. E chegou a defender o companheiro em uma conversa com a irmã. Disse que o marido se arrependeu diante de um pastor e aceitou Jesus. A conversa é analisada pela delegada, assim como um vídeo. A família descobriu quando encontrou no celular da mãe da criança um vídeo feito pelo padrasto no momento em que ele abusava do menino. Quero que seja feita justiça, porque um elemento desse é de ser o meu neto, tem vídeo, ele mesmo filmou. É revoltante isso. A delegada que investiga o caso indiciou a mãe por omissão e o padrasto por suspeita de estupro de vulnerável. A criança vai passar por exame. Pela manhã nós logramos êxito no cumprimento do mandado de busca e apreensão na casa. Apreendemos alguns materiais de mídia para que se encontre se há realmente nos vídeos uma situação de abuso. Então logo seja concluída a gente remeterá esse inquérito à justiça para a apreciação do Ministério Público e do Judiciário. Se for confirmado, ele pode ser preso. Quem costuma viajar de barco no Amazonas precisa ter paciência porque a demora é maior, um dia a mais que o normal para chegar no destino. Além disso, o preço da passagem também aumentou, tudo por conta da estiagem. Por causa da estiagem, 15 municípios aqui do estado do Amazonas estão em estado de alerta. As cidades ficam na calha dos rios Purus, Juruá e Madeira. Por isso, a viagem até esses locais está mais complicada. Com o nível dos rios mais baixo, os comandantes das embarcações agora precisam enfrentar os bancos de areia. Eles dificultam a navegação. Por isso, as viagens estão demorando mais. Este barco vai para Tapauá, que fica na calha do Purus, distante quase 450 quilômetros de Manaus. Daqui para Tapauá, aqui no inverno, quando se dá os atalhos, a gente tira em 2 dias, no verão são 3 dias.
Agora é preciso mais diesel para fazer a mesma viagem. Para compensar, o preço da passagem teve que ser reajustado em 30%. São necessários reajustar certos valores, tanto em volume como em passagem. É, mas pagar caro e enfrentar uma longa viagem muitas vezes é uma questão de necessidade aqui na região. O Joel veio do interior do Amazonas para Manaus acompanhar a irmã que está doente. Que o hospital não tem recurso, entendeu? O recurso não sai, eu não sei porquê. E então, por isso, foi preciso a gente vir para cá, entendeu? Pagando passagem minha, que é o acompanhante. De julho para cá, o nível do Rio Negro desceu 1,5 metros. Por enquanto, a situação ainda é considerada tranquila. Mas se as águas continuarem baixando, a navegação no Negro também pode ficar prejudicada. Navegar pelos rios da Amazônia nesta época do ano requer experiência. A gente tem que passar a diminuir a marcha. De noite, principalmente, que é muito ruim para a gente viajar. Nós, como comandante, né, a gente tem que diminuir, porque o barco é cheio de gente, aí se até aparecer no banco de areia, vai passar um dia, dois dias, para poder ficar, até passar um recreio para ajudar a gente. Os meteorologistas afirmam que dois fenômenos naturais contribuem com a estiagem aqui na região. Nesse ano, o El Niño veio até praticamente abril desse ano. Fenômeno também típico dessa época do ano, que é uma alta pressão, que também que atua principalmente nessa estação, a estação seca aqui. O período sem chuvas por aqui deve durar até o início de outubro. Até lá, as águas devem baixar ainda mais. E agora futebol. O time do São Raimundo foi apresentado ontem à noite na sede do clube para a disputa do Campeonato Amazonense. O time da Colina, o São Raimundo, apresentou na sede do clube, na Zona Oeste, seu elenco com 26 jogadores para o Campeonato Amazonense 2016. Uma mescla de promessas da base com atletas conhecidos no futebol do Amazonas. Os jogadores que vieram para cá foram jogadores que eu já conheço, jogadores que principalmente conhecem a história do São Raimundo, conhecem a história do futebol amazonense, porque o Campeonato Amazonense é um campeonato extremamente difícil. Não adianta vir de fora achar que vai chegar aqui, por ser o Amazonas, vai chegar aqui e vai jogar de qualquer maneira, não é assim. A apresentação contou com a presença de aproximadamente 50 torcedores. Antes do time principal se apresentar, a agremiação também mostrou times juniores. Destaque para o goleiro Jairo, ex-nacional, para o zagueiro Fábio Gomes e a novidade, o jogador Marcelinho Araxá, que é filho do ex-jogador do São Raimundo, Marcelo Araxá, e que teve história no Tufão. Viemos aí em busca de uma classificação e depois tentar um resultado de um título, mas falar numa palavra de um título é difícil demais. Primeiro, é igual a gente vem falando, vamos trabalhar para buscar a classificação, que é muito importante. O São Raimundo aí tá trabalhando já alguns dias forte, né? Totalmente focado, né? Em deixar aí a nossa marca no São Raimundo, principalmente aqui em... Está de passagem a primeira vez. Quando surgiu a oportunidade de eu estar aqui, eu falei, vou realizar o sonho do meu pai, estou preparado para isso e venho para dar o meu melhor, assim como toda a equipe. O Tufão da Colina estreia no dia 27 de agosto, o Campeonato Amazonense contra o Fast Clube. E o palco será a Arena da Amazônia. Nós, como torcedor, é nosso dever estar apoiando o clube aí, todo qualquer circunstância, e forçar isso, nos bons e nos maus momentos. São 10 horas e 10 minutos, o Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco na segunda edição do Boletim, às 10h50. Até lá!